Fala, guitarrista, Daniel Souza aqui para mais uma aula para você, a aula desse lick todo especial que vai te ajudar a melhorar muito tanto a sua técnica como a sua improvisação, sair da mesmice. Às vezes parece que quando a gente toca, a gente fica sempre tocando a mesma coisa. Já aconteceu isso com você? Comenta aí embaixo, por isso que é importante você estar sempre trabalhando fraseados, licks novos para aumentar o seu vocabulário. E antes da gente começar a aprender esse lick sensacional, eu peço para você se inscrever no canal e também clique em gostei. Dessa forma você me ajuda muito a trazer ainda mais conteúdos para você, ajuda esse conteúdo a chegar para outras pessoas que precisam também de conteúdos como esse. E para você que quer aprender guitarra do início ao avançado, eu tenho um treinamento para você. O link está aqui na descrição do vídeo. Então é isso aí, vamos para a aula. Esse lick está em Lá menor ou seu relativo, Dó maior, e aqui nós vamos trabalhar bastante com ligados, beleza? Trazendo uma sonoridade aí toda especial, ligados com penta. Penta usando três notas por corda, o que deixa a sonoridade ainda mais incrível. Então vamos lá de forma bem lenta, pegando tudo passo a passo. Esse é o primeiro fragmento. Treine bastante antes de passar para a próxima parte. Agora vamos para a segunda parte. Quando você finaliza aqui na corda 1, casa 17, você vai fazer um slide para casa 19 e um bend de um tom. Ok? Vamos lá mais uma vez de forma lenta, a parte 2. Agora vamos fazer tudo de forma bem lenta. Vamos lá. Agora é só você repetir várias vezes e trabalhando de forma lenta, aumentando a velocidade gradativamente. É isso aí, guitarrista. Agora é só você colocar esse lick em prática e eu tenho certeza que vai ficar sensacional. Não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal. Até a próxima aula.